Olá pessoal, estou de volta com mais um vídeo. Vamos ver se agora desta vez tenho mais sorte em conseguir gravar o vídeo, porque estamos sempre a dar erro, já pela quarta ou quinta vez, ou tenho falta de espaço, de memória, sei lá, olha, tem sido uma complicação. Vamos ver se desta vez a gente tem mais sorte. Aqui com continuidade das dicas aqui do CRT, ok? Deste lado pessoal, vocês têm dois potenciômetros, o mais largo e o mais estreito. Estes dois potenciômetros têm que estar para o máximo, que é um de transmissão e recepção, para terem boa recepção e boa transmissão. Logo a seguir temos outro potenciômetro com a mesma coisa. Isto é o clarificador, ok? Vocês metem a vosso gosto. E geralmente o mais largo eu tenho aqui, talvez esta marcazinha por ali, e este ligeiramente acima, por aqui, aquela marquinha. Entre aquela marquinha assim. Logo abaixo temos apenas um potenciômetro, que é o volume. Vou meter baixo porque senão vocês não vão conseguir escutar. Até vou desligar aqui a ventilação, que está aqui por baixo, para não termos tanto ruído. Pronto. Desta parte estamos esclarecidos. Aqui temos o seletor. Faz mudar os canais e subir e baixar a frequência. Ok? Então, mas ao pressionarem um segundo para dentro, vocês entram numa pasta, no menu. No caso aqui vão entrar na pasta Wacut. Ok? O Wacut é um filtro de ruído que elimina uma boa parte. Ok? Viram que eu não mexi e ele passar um segundo, se a gente não mexe, ele volta outra vez para o canal. Vamos pressionar mais uma vez. Wacut. Está lá. Pressiono apenas agora uma vez. Tenho off. Rod, meto on. Sentiram? Ruído. Eu tenho off, deixo off. A seguir ao Wacut, mudamos para a frente, temos o NB. O NB convém estar ativado e aparece ali NB. Funciona uma vez, está on. Ou metem off ou on, mas convém estar on. A seguir ao NB, temos o Echo. Há pessoas que gostam do Echo, eu não gosto. Eu tenho off, mas podem pôr o on e aparece Echo. Deixo a seguir ao Echo temos os 10 kHz. Se pressionarem para dentro vão ativar ON e aparece ali 10 kHz. Eu tenho OFF. A seguir aos 10 kHz temos o Roger VIP, o famoso Roger VIP, que tanto andou a procurar. Onde está o Roger VIP do lado certo? É aqui. Eu tenho o 4, mas tem 5 Roger VIPs ou fica desligado. Ok, vamos deixar no 4. E a seguir temos o DIM, funciona para dentro, tenho no boot, tem 3, é o EOT ou o CALL, deixam na primeira, boot, ok, já nem é preciso mexer aqui, ó, aí é, já ficou lá. Deixam assim que ele depois volta para o canal, automaticamente. Estão a perceber? Vamos meter isto mais baixo, senão vocês não vão conseguir escutar a minha voz. Aqui temos a chave, este botãozinho que é a chave que tranca o rádio. Então ninguém anda aqui a mexer, por exemplo, uma criança, vocês assim, mexam e desconfiguram isto. Então vocês deixam assim, tudo que venham a mexer, não mexam em nada, não conseguem mexer nada, que não, está tudo erro, vão ver? Mexam, não mexerem, ó, erro. Pressiona mais uma vez e destranca, a chavezinha desaparece. Agora, logo acima temos a frequência. Ela já está a aparecer aqui a frequência. Carrega mais uma vez e voltou para o canal. Ok? Canal, por exemplo, 34, uma auto-chamada. Qual é a frequência? 27.345, certo? 7.345. Mas uma canudo diz-vos o seguinte: subam ou baixem a frequência tal, por exemplo 27.350, como é que vocês fazem? Não é? Vocês já estão aqui na frequência, funcionam mais uma vez, então ficam a piscar as casinhas, funcionam mais uma vez, volta para o início, funcionam mais uma vez, piscar aquela casinha, outra, outra, então é 27.000 que eu vos disse, 350, certo? 27.000 zero e aqui subimos para o 5, ok?
deixa de mexer, passado uns segundos ele memoriza a frequência que o macanudo vos disse. Ok? Vamos pôr na mesma para eu não me esquecer. Ai, já me enganei, peço desculpa. Pressionei mais e fui para aquela pasta. Só pressionei uma vez. Então vamos pôr 27.345, não é isso? É a frequência do canal 34. Está esclarecida esta parte, pessoal. Aqui é a banda, no qual estamos em banda D. Não sei se pode ser uma vez, banda E, banda F, G, K, J, K, A, D, a C ou a D. Para vocês falarem cá, no país, vocês têm que ter no D, senão não conseguem falar. A seguir é o modo onde vocês mudam aqui é banda lateral, para o FM, FM, é aqui. LSB, FM, FM, USB e LSB. Aqui é o scanner, vocês clicam uma vez, ele vai scanear os canais, se tiver alguém a falar, ele para lá no canal, ok? Logo a seguir em cima é a memória, você pressiona uma vez, vai memorizar aquele canal que está, aquela frequência. Tem uma data de memória, se me interessa, daqui é apresentar com isso, com um campo longo, já vai nos 6 minutos e 44. Vamos aqui então a pasta menu, que é outra pasta, além desta. Pressiono uma vez, aparece esta, que é uma cor. Pressiono uma vez, está no azul, verde, vermelho, amarelo, azul.